A droga era destinada ao público de bairros nobres da capital. Bruno Costa Silva seria o traficante-chefe do esquema. O Bruno, ele tinha aí uma rede, né, de pessoas que trabalhavam para ele, e esses entregadores entregavam cocaína de alta qualidade, abastecendo aí pessoas aí com muito dinheiro aqui da capital. A história de hoje é um tanto quanto diferente. Por quê? No mundo dos negócios, sejam eles lícitos ou ilícitos, existe a questão da hereditariedade, da sucessão, que passa de pai para filho. Mas nessa história aqui na região do setor Bela Vista, em Goiânia, é um pouco diferente. Aqui, pelo que a polícia apura até agora, o pai ficou tomando conta dos negócios ilícitos do filho, enquanto este deixou o Brasil com destino à Europa, para ser mais preciso, Portugal, para fugir de uma investigação da polícia. Nós voltamos à segunda fase da Operação Delivery, Delivery da Droga, conduzida pela DENAC, a Delegacia de Narcóticos, aqui em Goiânia. Nesta operação, no dia 17 de março deste ano, Bruno Costa Silva, 35 anos, foi preso pela Polícia Civil. Ele é suspeito de ser o responsável por comandar um esquema sofisticado de tráfico de drogas para o público da alta, para a playboyzada dessa região de Goiânia, que vem do Marista, Bueno, Bela Vista, enfim. Para a galera que tem uma grana e paga pela droga, entre aspas, de maior qualidade, digamos assim. Bruno, inclusive, comandaria algumas pessoas, os seus aviõezinhos. A Polícia Civil identificou 4, dentre eles a diarista, que começou na casa de Bruno, limpando o apartamento aqui no Bela Vista, mas que depois acabou também entrando para o ramo da entrega de drogas. A operação da Polícia Civil prendeu naquela época, na metade do mês de março, 5 pessoas. Só que aí os flagrantes acabaram não sendo convertidos em prisão preventiva. E o Bruno, com a ajuda de um advogado, conseguiu um habeas corpus. Ele, que não é bobo nem nada, chamou a esposa e, ó, os dois foram para Portugal. Só que diante disso, a polícia não parou a investigação. Tínhamos essa informação de que estaria em Portugal e também tínhamos informação de que estaria aguardando uma quantidade grande de droga aqui no setor Bela Vista de Goiânia. Fizemos acompanhamento, percebemos a saída de uma pessoa desse imóvel e, quando fizemos a abordagem, infelizmente descobrimos que era, na verdade, o pai do Bruno, um senhor aí de cerca de 62 anos de idade. A investigação segue. Agentes da Polícia Civil começam a monitorar à distância o Bruno, a esposa dele, os gerentes, trabalhadores do tráfico e também os imóveis que seriam de Bruno. Um apartamento que ele morava com a esposa aqui no Bela Vista. E um outro imóvel, um outro apartamento em outro condomínio também aqui no setor Bela Vista. A informação é a de que Bruno usaria este imóvel como depósito de drogas. A polícia fica de campana. Um homem chega até o endereço, sobe até o apartamento. A polícia espera. Ele desce. E ele desce com um material todo embalado. A polícia faz a batida. Na identificação percebe-se que o homem é o pai de Bruno. O negócio estaria passando de filho para pai. E quando a polícia vai fazer a conferência, este homem estava com nada mais, nada menos do que 1 quilo de cocaína da pura. A polícia agora vai tentar pedir a preventiva para que os suspeitos respondam presos. O pai dele teve a prisão dele flagrante convertida em preventiva. Responderá, então, teoricamente, o processo preso, até a nova análise da justiça. E o Bruno, há contra ele um pedido de prisão preventiva também, em razão, inclusive, dessa fuga feita aí para a Europa. A partir do deferimento dessa medida, faremos alinhamento junto à Interpol, né, para que ele seja capturado em Portugal ou qualquer outra movimentação que ele faça dentro da União Europeia. O fornecedor da organização também é alvo da polícia. A gente trabalha para identificar quem seria aí o fornecedor do Bruno, tendo em vista que ele conseguia fornecer grande quantidade de cocaína na região.